Pra onde você vai então, HK? Pra cá, pra essa direção aqui, ó. Eu quero passar por Pra ele. cá? Porra, os outros dois caras estão ali no meio do caminho, não tem nenhuma saída daí? Não. É um lugar fechado. Então, eu quero desviar dos malucos. Eu quero. Agora eu estou no modo. Não, aonde você vai parar? É isso que eu quero saber. Quanto que eu posso andar? Você pode andar 8, você pode andar 16 quadrados com jetpack. Até 16. Você sai da sala. Sai da Ó, sala. um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pô, sai da sala. 11, 12, 13. 13 eu paro ali. Ainda tem mais três quadrados para fora. Certo. Você vai full retreat, então. Total. Voando Total. baixo. Ok. Mas você vai passar por ele. Por ele. Desviando, desviando, E né? O por ele, caminho. né? O caminho que eu E fiz foi esse desviando. aqui, ó. Eu não. Ok. Mas eu Não vou quero. contar que cada vez que você vai passar por algum deles, eles estão com o sabre ligado, eles vão te atacar. Ok? Mas eu Você não vai tô, não desviar tô. ativamente dele ou não? Não, eu não quero passar em quadrado adjacente a eles, né? Ah, mas. O Não quer dizer que meu eles não ca. possam correr pra. Não quer dizer que ele possa saltar pra cima de você e te acertar, entendeu? Mas a bomba não criou assim, pá, porra, bomba, caralho! Vai explodir a porra toda! Não. Agora ele tá com muita raiva de você. Porra, que merda! Então você vai ter que desviar dos três ataques deles, né? Na verdade. É. Três ataques, porque assim ó, o Sif ele vai te atacar, mas no ponto que ele te atacou, você passou ele, entendeu? Tá. Só que é o seguinte: você quer fazer essa defesa ativa ou não? Acho que se for ativa, você não sai da sala. Não, eu quero me defender ativamente. Até porque se eu sair da sala, eu só vou sair três quadrados. Então não vai ser grandes coisas. Os caras chegam em mim rápido. Sim. Prefiro me esquivar ativamente do que andar mais três Porque quadradinhos e assim, me ó, fuder. pra você esquivar, você vai gastar dois, né? Deixa eu ver. Ativamente. Isso que é difícil, tipo, ativamente você acha que você vai gastar 4 pontos da sua iniciativa pra esquivar. Aí você não sai da sala de jeito nenhum. Tá, mas eu vou voar esquivando. Vamos lá, vamos fazer isso aí. Bota aí, bota o meu Ok. boneco aonde que eu tenho que ficar Certo. e vamos, Então vamos, você deu vamos. essa volta aqui, ok? Eu vou seguir aquele trajeto que você fez, ok? Tá. Cara, o Sif ele só te acompanha assim. E, cara, ele dá um salto aqui e ele vai tentar pegar você no ar. Ok? Opa, filha da puta. Sai fora, sai fora. Vaza, vaza. Não gosto de nada vermelho ereto pro meu lado. Sai fora. Sai fora com esse dildo aí, rapá. Sempre achei esquisito. 18. O que que eu faço? Certo. Ele passa a sua defesa. Não, 9 de esquiva nem a pau. Quanto você tem de esquiva? Esquiva. Você tem briga nível 3, né? Ok. Eu Briga tenho nível 3. 8 de destreza. Acho que tem Eu esquiva tenho 1, briga então. nível 3. Tem um de esquiva. Certo. Esse ataque passa a sua passiva, ok? Então Beleza. você vai ter que usar. Deixa eu ver se direito que vai. Você colocou 9 ali, mas não é. É o valor agregado. Não vai dar problema. Cadê, cadê? Agora, eu devia ter aberto o livro aqui. Ópera. Não, cadê? Peraí. Aqui. Briga. Briga. Nível 3, esquiva mais um. Tá certo. Então é isso mesmo. Então você rola. Eu tenho que rolar a esquiva ativa, é isso? Isso. Ah,
A gente recuperou alguma coisa de sorte, mestre? Sim. Você pode ter recuperado os trens de sorte lá. Né? Como é que funciona a sorte? Eu adiciono isso no meu Sorte roll? adiciona isso no modificador, como modificador positivo para você. Lá. Eu tenho que passar 18, é isso? Isso. Se igualar 18, eu esquivo, não? Não. Eu tenho que passar 18, eu tenho que chegar a 19. Quer dizer que eu Isso. vou gastar meus 3 de sorte agora. Exatamente. Pronto. No limite, hein? Tá. Coisa tá ficando feia, meu Deus. Tá ficando feio. Só que se eu, agora você tem seis, tem quatro para se movimentar. Quatro quadrados? Não, quatro de movimento. Você pode movimentar oito. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lá na. Na porta. Nisso, os dois vão te atacar. E quando eu passei por ele, cara, ele veio na minha direção e eu já com jetpack. Ah, eu tô com jetpack ligado. Tá sim. Você tá considerando minha movimentação com jetpack, é isso? Beleza. Sim, é que o teto é limitado, então ele consegue se jogar ali pra cima de você e te atacar, entendeu? Beleza. E aí o HK tava voando assim e ele deu uma batida nessa mesa aqui assim, cara, bateu com a perna e meio que mudou a trajetória dele, ele foi pro lado e tipo, o Cid veio pensando o quê, né? Ele tentou calcular minha trajetória, mas eu bati sem querer no negócio e mudou minha trajetória e ele passou o lightsaber e cortou um pedaço da parede. E quando eu faço, eu tipo, bati assim, dei aquela rodada assim, eu fiz assim para ele, falou, valeu. E vazei, tô indo em direção aos outros dois. Vamos lá, vamos lá. Vamos continuar isso aí. Vamos continuar Ok. isso aí. HK vai sobreviver. Os outros dois, então. Um ataque pra cada. Ai, caralho. Um foi 19, o outro foi 14. Aí Cara, fudeu. 14, ele erra na sua passiva. Beleza. Agora o outro Ai. na ativa. É, não foi. Não. Não foi. Você toma 4 de dano, 3 de dano. E beleza, você saiu da sala. Ai. Sério? Sério. Cortou a minha barriga assim. Um talho no lado assim. Porém. Ah, não tem que dizer aonde que pegou? Não tem que. Sim. Não tem. Pode ser, Aonde que mas o pegou? seu. Mas você toma 3 de dano. Tá. Pegou no peito. Tá. Não, É o. é porque você tem a sua defesa é igual para todos, só que sabre de luz passa a defesa metálica. Não, Ou beleza, só pra manteiga. saber. Só o roleplay de que parte do corpo acertou. Foi no peito, Sim. ficou com um buraco assim, tipo, É, daqui você força para assim. desviar de um assim. Você consegue, mas o outro vem na sequência, assim, pega no peito, assim, dá um talho nervoso na carenagem sua. Beleza. Tá, nessa daí você consegue sair da sala, cara. Mas a perseguição tá em cima de você, cara. O Sif, ele não deu Não, eu provas aí que sei. ele vai parar agora. Tá, e aí? Beleza, cara. Você corta, então, a escada ali, cara, na velocidade, assim. Brorg, você olha pro corredor, assim, cara, sai o HK voando de jetpack, assim. Quando ele cruza o outro guerreiro Sith, assim, o outro guerreiro Sith, ele fica meio que olhando, assim, Fodeu. Fodeu. sem muita coisa, assim. É, sem muita reação. E o HK vai passando, assim, na sua direção pelo corredor. Ao mesmo tempo, cara, sai os três guerreiros Sith. Mesma velocidade que o HK sai com esse jetpack de lá. Cara, Mestre, tipo, eu eu tava quero. indo, mas eu ainda tô longe, né, do coisa ou o HK passou por mim? O HK tá vindo na sua direção, cara. Ele não Cara, no chegou que a ele tá passar vindo por na minha você. direção, eu dou aquela freada assim, tipo.
quase meio que cambalhotando pra frente, assim, e dou a volta e continuo correndo na mesma direção que ele. Tipo, se ele tá vindo pra cá, eu tô indo pra lá também. Fodeu o zoinho. Cara, é o seguinte, o jetpack do HK, cara, ele passa no gás. Só que se você olha pra trás, cara, tem três Siths correndo muito rápido atrás dele. Eu, mestre, mas eu quero ir enquanto eu tô voando e soltando as granadas no chão. Entendeu? Okay. Eu não quero arremessar, eu quero só ir deixando granada após granada pra ir pegando os caras no meio do caminho. Não, claro que eu não quero Donkey soltar. Kong que faz isso? Não, okay. não é Donkey Kong, não, é do Oddworld. Quantas granadas você tem aí? Algumas, cara, muitas, na real. Algumas? Então, beleza. Deixa eu pegar meu. Eu tenho faz quatro granadas de concussão, uma granada incendiária foi. Eu tenho quatro granadas de concussão. Ok. Então é o seguinte. Eu tenho mais duas, eu tenho seis granadas. Eu tenho. Eram quatro que eu tinha, acabei pegando mais duas, sei lá onde. Eu tenho anotado aqui seis granadas na minha ficha. Beleza, você gastou uma então, né? Não, sim. Além da. Eu tinha uma incendiária e seis de concussão. E agora vai certo. Ser a chuva de granada de concussão. Ok. Cara, eles não vão parar de te perseguir. É não, simples. Não tem problema, eu só quero que eles caem em cima. Eu quero então granada. O seguinte: você role essas três granadas aí pra mim, ok? Três? Não, todas as granadas. Role todas elas. Que é o percurso então, inteiro que eles vão fazer. São eles vão seis... atrás de você. São seis. Destreza, né? Uhum. Todos eles vão ter que fazer um teste de destreza pra tentar se salvar. Deixa eu só complementar. Enquanto ele vai jogando. Quando eu vejo os Siths atrás, que eu dou aquela parada, aquela freada assim, aí tipo, dá aquele insight assim, ó. De quem é esse droid? Pega esse droid! Faria o mesmo. Eu faria exatamente o mesmo. Nunca vi esse droid na minha vida. Aí eu vou correr como se eu estivesse perseguindo o HK também, entendeu? Mas os Siths vão passar pela minha frente. Quando eles passarem pela minha frente, aí eu falo o que eu vou fazer. Ok. Só lembrando que eu tô jogando granada, mas eu quero evitar pegar no zoinho, tá? Não vou, quero jogar granada nele, não. Ok. Então você vai jogar uma hora que você estiver saindo da escada lá, ok? Eu arremessei uma ali, tá? Ok. 15. Então beleza, eu vou fazer o teste pra eles. Se tá, pegar... Vamos lá. Se der 15 ou menos pra eles, eles tomam a granada. Gizahan tá com o dedo levantado ali pedindo a palavra. Ok, diga. É que até agora, nenhum dos meus grandes companheiros de equipe me avisaram dessa merda não. toda. Eu avisei, não, eu falei avisou. No comunicador. Não, é, no comunicador só, mas só... Então, mas eu não tô sabendo que tá fugindo City atrás, não, jetpack, granada, isso eu não sei. Ah, mas eu só tô sabendo disso agora mulher. Também. É. Não, mas você sabe, eu quero saber se eu posso usar a minha audição amplificada, já que eu pude usar o daltonismo, né? Sem querer. Okay. Eu vou usar pra entender o que tá acontecendo e voltar. Tudo bem. Pode ser. Tá? Tá. Eu queria meio faz que deixar seguinte, então. A nave após. Eu queria perceber que tá rolando merda e deixar a nave após, porque eu acho que o cruzador vai ter que ficar pra outro dia. Enquanto eu tô fugindo e jogando as granadas, eu quero ver se eu consigo falar no comunicador pra Gizahan preparar a nave pra gente vazar, porque... Ok. Nós não temos mais como controlar esse cruzador. Agora, talvez a gente precise explodir ele. Se eu não terei, ninguém terá. Como é que a gente vai fazer isso com o Jedi na nossa cola? A gente podia levar o Jedi e os Sith lá para aquele centro de energia e tipo, fazer, né, dar algum, tipo, jogar uma bomba. Sei lá, tô pensando aqui. Acho que eu vou guardar uma das granadas pra tentar fazer uma merda final. É, a gente não tem uma bomba, né? A gente tem alguma bomba, tipo aquela que... A gente não tinha... A gente explodiu não. Todas as bombas que tinha posicionado. O Zain tava posicionando bomba, não tava? Não, era de Zahan. Era só mas tinha ela caiu... só tinha aquela. Ah, vá, mas só aquelas... tinha. Depois, Não, vocês tinham mais bombas. Pra posicionar, mas vocês tentaram só posicionar aquela. Não, a gente tem bomba. Vocês têm bomba na nave. Longe daí. Não, sim. Mas bomba vocês têm.
Não, porque eu podia... É que aí o Azek tinha que me... O HK tinha que me avisar disso, mas podia... É que tem pensamento rápido. Achar um lugar que dê pra colocar bom, mas aí você é capaz de você ser explodido também. Não quero. Tá, é o seguinte, Kika, faz o teste de inteligência aí, soma seu bônus de... Eu tenho bônus de... Sentido ampliado. Isso. Instinto serve? Instinto? Uhum. Mas são dois. Eu tenho instinto e sentido ampliado. Posso incluir os dois? Pode incluir os dois. Acho que instinto é mais um, né? Deixa eu ver. É, eu não sei. Eu tenho só com o custo aqui. Eu não sei quanto mais ele dá. Eu tenho, acho que, dois níveis de instinto. Custou quatro? Característica, né? É, psicológica. Instinto. É um teste de percepção, né? Isso. Não, teste de... Pode ser de percepção, é verdade. Percepção. Tô esperando você me falar um dos modificadores aí. Certo. Tá estranho, não tá aparecendo aqui. Até que eu pulei. Deixa eu achar aqui. Aqui, instinto. O jogador pode pedir para ouvir os seus instintos. Ok, você vai rolar um D6 com... Ah, rola um D6 aí. O instinto é um pouquinho diferente. Ok. Boa. É o seguinte. Você ouviu aquela parte do Sif. Né? No comunicador. Sim, é. Quando você tá chegando no elevador pra subir pro próximo nível, você começa a ouvir assim, ó. Not good. Nisso você pensa o seguinte. Não. Já deu merda, sabe? É. Exatamente isso que você pensa. Eles fizeram alguma coisa, acabou. Tá. Mudança de planos. Vou voltar de volta pro cargueiro. Ok. É cargueiro, né? É, cargueiro. É. Eu tenho alguma condição de deixar a nave pronta? Porque, eu, teoricamente, eu não piloto, né? Você pode... sabe ligar os motores. Tá. É coisa que ajudaria. Então, beleza. Eu deixei os motores ligados. Eu vou voltar pra lá e... Ok. Agora é o seguinte, HK. Que as malas vão encher o saco. 15, né? Primeira granada foi 15. Um tomou... Ah, é deles? E só comemorando. Muito moleque, porra! É só a primeira granada da HK-31, rapaz. Cara, você dá... Você passa, assim, rápido a parte do deck, assim, cara. Você dá aquela soltadinha, assim, ó. A granada, ela rola na escada, assim, né? E fica ali. A hora que os três estão passando, assim, correndo, aquela granada explode, assim, bum! Cara, a explosão é muito forte. Você vê os dois Siths com máscara assim, cara, voando. Tipo, voando que nem um fantoche assim, pro lado assim. No meio da explosão e da fumaça assim, o outro, cara, o outro Sith sai assim. Mas você já vê que ele tá, tipo, muito ferido assim. Tipo, tá com a cara ensanguentada e... Chupar essa agora. Toda cheia assim de... O HK, tipo, ele vai voando assim, tipo, ele só dá aquela viradinha no ar, tipo Bounty Hunter, né? Tipo Jungle Fat. Vira, chupa essa agora. E vira. Continua voando. Ok. Outra. Pode jogar outra. Ele tomou 2 de dano nessa. 2 não, 3. Essa não foi tão boa. Segunda okay. Granada. Agora ele tá esperto com essas granadas. É, aí ficou ligado. Foi. Beleza, nisso daí, cara, você joga mas a segunda granada. Mas não pega no splash damage dele? Não, tipo, não. Não acerta exatamente em cima, mas... Agora é acerto ou erro? Acerto tá bom, beleza.
Explode a segunda granada, assim, você dá aquela virada com o jetpack, assim, você vê o zoinho, assim, você passa por ele, assim, no gás, assim, você vê que ele dá aquela, tipo, o que tá acontecendo, assim, daí você segura a próxima granada, né, espera isso, um tempo, isso. Né, e, cara, o Sif sai na loucura, assim, atrás de você, você solta a próxima, pode soltar. Ai, tá ficando pior essa porra dessas granadas. Caceta. Passou de novo. Só foi a terceira. Você dá então uma cruzada assim no. Você cruza então uma quina assim da ala assim de comando. Da. Como que eu vou dizer? Dos comandantes assim e tal. Começa a entrar na ala das tropas assim. E correndo assim. Tipo, fica uma ala menor assim com. Sim, com espaço um pouco maior, assim, mas, tipo, mais humilde, tá, etc, assim, e algumas pessoas ainda estão, tipo, saindo no gás ali e tal, você passa no meio delas, assim, correndo, pode atacar o próximo, e o Sif atrás de você, a toda. Eu quero fazer o seguinte, mestre, eu vou segurar essa a granada, eu posso fazer outra coisa? Eu tenho meu lança-chamas. Ok. Eu consigo jogar o lança-chamas, jogar só o combustível no chão e fazer um trilho de combustível. E quando ele estiver em cima do combustível, acender. Hein? Pode. Porque o lança-chamas é um jato de combustível com uma fagulha na ponta. Eu quero suprimir a fagulha, só deixar um rastro de combustível e lançar a fagulha só quando ele estiver em cima. Cara, o HK vai voando, ele vê que as granadas, tá batendo na quina, caindo dentro de um quarto, não pega ninguém, os caras tão pulando por cima das explosões. Eu acho que eu tenho que fazer um negócio mais maneiro, pirotecnia total, agora fodeu. Aí eu tiro o meu... Isso é meio estranho, porque é a mulher voando, né, cara? É a almirante voando, mas abre o braço e, tipo, aí dá pra ver os circuitos dentro do braço dela. E, não, né, mas saiu o disfarce, se lembra? Não, saiu. Não, eu continuo com ele ativo. Só é tipo, quando ele fala que entregou o disfarce, é porque eles sabem que eu sou. Não sou bem. Ela, que eu sou um droide, mas eu continuo visualmente como ela. Entendi. Até porque isso pode ser útil daqui a pouco, quando a gente se misturar no meio da galera, mas tudo bem. Eu vou voando assim, a HK-31 ainda levanta as perninhas assim, ó, voando assim. Né, no meio das pernas, faz aquela listra de... Listra não, eu vou fazer assim, ó. Pra dar aquela manchada no corredor todo. E quando eles estiverem em cima, eu vou falar... Burn, baby, burn. Burn, sit, burn. Agora que você vai ficar moreninho. Tá, eu vou contar isso daí como um golpe do lança-chamas. Tem, mas eu não vou ter nenhum bônus, mestre, porque eu não tô só acertando uma pessoa. Eu joguei. Tá, eu vou dar um bônus mais 3. É tipo um dano em área, entendeu? É meio que um flame strike. É um bônus mais 3. Pode usar destreza, mas é mais 3. Tá, eu dou boto um modificador de mais 3, beleza. 17. Foi bom, hein? 17, foi bom, hein? Boa. Porque eu tirei um num dado, cara. Foi 5 e 1, cara. Se eu tivesse tirado bem no outro dado... Ah. Ele passou. Porque eu esqueci de colocar o modificador. Não, mas peraí. Não. Igualou, não passou. Igualou, não superou. Não, é que eu não coloquei o modificador que eu tava colocando antes. Foi vacilo meu. Ah, mestre. Tô falando. Mestre, se quiser, olha as rolagens ali. Essa rolagem aí, mestre. Olha tá, as rolagens. Isso foi um, mas tem outro, né? O quê? Não é dois? Só um que tá seguindo você. Os outros dois ficaram na primeira granada. Ah, os outros dois já morreram? Já. Eles ficaram na primeira granada. Boa, tá bom. Quando é que vai ser minha vez de agir? Tá me perseguindo é o viúvo. O viúvo, exatamente. E eu também. Ele tá com tanta raiva de você que... E eu tô seguindo você também. E é o seguinte, você taca então fogo. O fogo alastra então, assim. Rápido, né? Incendeia aquilo ali. Só que a hora que você dá aquela olhadinha assim pra trás, o Sif ele dá meio que aquele pulo do Matrix assim, dá uma puladinha assim pela parede, assim. E volta e começa a correr atrás de você ainda. Ele ainda tá atrás de você. Tá bom, mais uma granada. Ô,
Tem a minha ação ô, também Zoe, ainda, hein? Alguma coisa aí. Eu tô aqui esperando minha ação, cara, você já perdeu... Não, você já perdeu eles de vista. Muito tempo atrás. É, porque a gente Mas eu ia fazer uma ação quando eles me ultrapassassem. Estão... Isso é verdade, a gente falou. É quando ele passasse, ele ia fazer alguma coisa. Na verdade, eu ia dar tiro nas tubulações pra sair o gás na frente deles pra atrapalhar a visão deles. Tem tubulações. Ah, não tem tubulação nada? Aí é uma área mais nobre, né, cara? É tudo embutido. Uhum. Nós estamos numa área mais bacanuda, não é... Não é a Millennium Falcon, que é toda fodida. Exato. Ah, entendi. Eu me perdi. Você interceptar então. Ele alguma coisa ou não? Não, porque assim, eu tava pensando em dar tiros neles, só que... como ele já eliminou os dois na primeira granada, acho que não ia surtir muito efeito. Pô, você devia ter colocado o pezinho assim, só o pezinho assim, ó. O Cid correndo, você colocava o pezinho, ó. Ah, mas a ideia era disfarçar, né? Porque eles iam perceber que eu ia fazer essa merda. A ideia era, tipo, atirar neles e falar assim, vocês estão na minha frente! Que bosta. Não tem muito o que fazer. Mas eu vou continuar correndo em direção pra ver se eu acho os dois depois, tá ligado? Mais pra frente. Ó, o que você olha no corredor é o seguinte, os dois Siths que tomaram a primeira granada estão caídos no chão, assim, desacordados. O terceiro que tava saindo do corredor ali, ele veio que vem pra ajudar os dois, assim, ver se eles estão vivos, ok? Então ele abaixa ali e tal, bota a mão no pescoço deles ali pra ver se eles estão respirando, se eles estão... Finaliza, no momento que ele tá de guerreiro Sith. É um outro guerreiro. Sith. Era o que você viu no corredor, andando. Então eu chego e falo assim, veja o que está acontecendo, eu estou indo atrás dele! Aí eu continuo correndo. Ok. Bruorgs sendo Bruorgs. Ok. Próxima granada? Granada. Quarta granada, hein? Eu tenho seis? Tenho seis. Até se você solta de novo assim, você vê que ele não parou no fogo. E essa também não pega, assim, explode pum, e sem surtir muito efeito. Tô vendo se eu tenho mais coisa aqui que eu possa utilizar. Eu quero fazer o seguinte, mestre, eu tô prestando atenção, tá? Por onde a gente tá passando, porque eu quero avaliar se tiver alguma coisa que, por exemplo, eu passe, que tem uma pilastra, eu quero usar o lightsaber pra cortar, pra, tipo, cair coisa no caminho e atrapalhar ele, tá? Okay. Ou, né, tipo, bloquear o caminho. Então, eu também tô com essa de né, sempre que eu tô voando, assim, olhando pra frente, aí eu viro, jogo a granada. Quando tem um momento que eu sei que eu posso virar, eu viro, jogo a granada, viro pra frente. Mas quando eu tô pra frente, né, eu tô, tipo, monitorando... Olhando pra trás pra ver ele chegando. Okay. Quando eu ver que tem alguma coisa que eu possa cortar com lightsaber pra cair em cima dele, eu vou fazer isso, tá? Pra você, Azex, então. Você tem mais três oportunidades pra tentar parar ele. Se você não parar ele, ele vai te alcançar. Vai me alcançar? Por quê, cara? Estamos voando. Porque ele é rápido. Depois eu explico melhor como é que ele vai te alcançar. Tá, outra coisa, eu quero ir pra um espaço aberto, tá? Também tô procurando isso, espaço aberto pra poder voar, subir. Ó, tem um espaço aberto muito grande aí que chama espaço. Você não duraria um minuto lá. Não, eu sobrevivo no espaço. Não. Por que ele ia sobreviver? Sim, eu sobrevivo no espaço. Não inteiro e não funcionando. Não, cara, eu já sobrevivi no espaço uma vez antes. Com um traje. Não. Espacial. Que isso, cara? Eu lembro muito bem. Não, eu não usei traje. Usou sim. Eu não posso salvar ele. Resistência ao vácuo, mestre. Tá na minha ficha lá. 6 de custo. Sério? Resistência ao vácuo, eu lembro disso, eu não usei traje. Você não comprou isso agora, então? Não, que isso? Isso aí tá desde o início. Mestre, eu comprei isso lá no início, rapaz. Eu lembro quando tava fazendo a ficha, eu perguntei, eu sobrevivo, né? Não, tem que comprar. Puta que pariu, tem que comprar essa porra. Bom, beleza.
Tá bom. Você dá o tônico, aí eu resisto. Dessa vez vai passar. Tá, continue, continue. Dessa... Porra, tá na ficha, cara. Porra, dessa vez, porra. Tem um monte de coisa. Beleza. É... Tem... Eu posso ir pro espaço? Pode, mas... Nenhuma saída boa pra você aí, por enquanto. Tá, eu quero... Eu tô procurando isso. Um lugar, tem alguma coisa que eu possa cortar e cair na direção dele? Sim, você pode usar... cortar ali uma pilastra ou coisa assim pra derrubar o teto em cima dele. Ele tem possibilidade de passar ainda da mesma forma, mas... Tá, eu vou fazer isso. Quero bloquear o caminho. Vamos lá, tentando coisas diferentes. Guardando as minhas granadas. Eu tenho duas granadas ainda. Você vai rolar um golpe de sábio de luz, então. Ok? Beleza. Só rolar. Algum modificador? Não. 16. 6 de dano. Ok. Você então saca ali no meio do ar, o sábio de luz, assim, e passa no lado da parede, assim. A hora que passa, assim, tipo, dá aquela tremida, assim, o teto começa a desabar em cima ali. Ele vai ter que desviar disso daí. Mas, bom, desviar... Então ele corre, assim. No que ele corre, ele dá uma apertada no passo, que ele vai assim, ele dá um pequeno salto e a parede cai assim, do lado dele assim, ele consegue dar uma desviada de ombro e bum, cai tudo assim, e ele continua atrás de você. Mas isso dá uma atrasada nele, né? Mais ou menos. Mestre, ele é mais rápido. Lança chamas de novo. Tá, lança chamas de novo nele. É a sua penúltima chance. Pode ir. Nossa, sua penúltima chance. Insuportável esse City. Lança chamas. É destreza, né? Mais 3. Sim. Esse City tem nome? Não dei nome. Posso fazer um boneco de voodoo dele? Olha o dado. Eu voando de novo, abri as perninhas. Molhei o chão. Quando ele passou pela área. Mas pra parecer isso mesmo. Taquei fogo. Boa! Finalmente! Cara chato, insuportável! Tropeçou, deu com a cara no chão, rasgou tudo. Vermelho ficou roxo. Dessa vez ele queima. Ele passa assim pelo óleo, assim, sem meio que perceber. Você fez isso logo que a pilastra caiu em cima dele, assim, então ele não teve muito tempo de resposta, nem pra saltar, nem pra fazer coisa nenhuma. Ele passa pelo fogo, assim, e as roupas dele começam a pegar, ficar em chamas, assim. Mas ele tá bufando ainda atrás de você. Ih, deu rage. Meteu rage. Ele dá um grito, assim, no meio do corredor, né? É um grito que obviamente vem da dor que ele tá sentindo e da raiva que ele tá sentindo por você. Mas ele tá nos últimos. Nas últimas. A raiva leva ao caminho do lado negro da força. É, não, pera. Você já tá lá. É a sua última chance. Ele tá com 2 de físico. Você vai ficar... Acertou alguma coisa nele, ele morre. Ganhou um usado nele. Eu não encontrei com eles, né? Na minha volta eles me alcançaram, né? Pô, eu queria finalizar ele. Tô com muita raiva desse cara. Eu tenho combustível ainda pra fazer isso uma última vez? Deixa eu ver aqui. Eu tinha comprado... Não, acho que não tenho. Eu tenho anotado aqui que eram 2, combustível inflamável em cilindro 2. Eu acho que essas eram as duas cargas. Sim. Ou isso é, cada cilindro tem algumas cargas? Não, eu acho que é isso mesmo. Porque parte desse combustível é pro seu jetpack. Você tá perdendo minutos de voo. Jogando isso daí. Tá, então eu vou dar um tiro nele.
com meu rifle embutido. Uhum. Eu tenho uns bônus aqui, TR, 2 e tal, não sei o que. A granada eu tô rolando secão, não tá rolando. Uhum. Ok. Mas se ele for parar, obviamente ele gasta a iniciativa dele, né? Sim, sim. Então eu vou voar dando tiro nele. Pra se ele quiser parar, ele vai ter que andar mais devagar. Ok. Vamos lá. HK-31 vira, cara. Ele já, tipo, não tem mais o que fazer. O cara tá chegando. Aí ele abre o braço e fala, coma isso. Porque eu vou morrer zoando. Boa! Boa, moleque! 19! Boa. Vamos ver o que esse cara chato vai fazer vai agora. Vai comendo. Pum, pum, pum. Beleza, ele apara. É o que ele tem pra fazer. Ele dá aquela segurada assim no passo dele e apara. É os dois tiros ou um ele... só? O que é aparar? Parênteses. Defender. Ah, sabe. Ele não tem que rolar esse aparo não, mestre? Tem, lógico que tem. Tá aí. Ah! Eu tô dando tiro nele, voando e procurando e tentando me localizar pra ir pra algum lugar que tenha um espaço aberto, tá? Que tem okay. Um teto mais alto que eu possa voar e tentar, tipo, voar e entrar numa porta lá em cima. Tipo, uma coisa do tipo. O único lugar que você vê é um logo ao fim do corredor. Mas é um vidro blindado que vai direto pro espaço. É o único lugar que você vai sair daí. Porque o resto são corredores. Pô, mas tá. Tipo assim, ele não tá mais lento não? Depois de tanta porrada, com dois de físico, fudidaço. Cara, se ele parar, ele provavelmente desmaia ou coisa assim, mas... É, vai morrer, que eu vou fuzilar se eu encontrar com ele. Ele é o Mas viúvo. Ele tá muito puto. A dor do... da viuvez. A dor do luto. Viuvez. Que a força esteja... E aí, HK? É, tiro de novo. Tiro de eu novo? Eu vou dar beleza. Tiro e vou em direção a esse negócio. Porque se eu ficar dando mole, ele chega em mim. Então eu quero ir em direção a esse vidro, pro alto. E... na cabeça do HK, qual que é a melhor maneira de quebrar esse vidro? Lightsaber? Passando a sabre de luz, né? É. É a única coisa que vai, tipo, com 100% quebrar esse negócio. É, e também tem o seguinte, né? A parada é toda pressurizada. Se eu boto o lightsaber e dou uma cortadinha, já quebra tudo. Não é um negócio que eu preciso estourar tudo. Não, a pressão interna vai abrir e vai agarrar pro espaço. Sim, exatamente. Então vamos lá, tiro no vermelhinho. Ok. É... rifle embutido, tiro rápido. 17. Não, o cara tem maior aparo sinistro. 18. Ai, por um, cara. Aparou. Isso foi quase. Mas eu tô segurando ele. O intuito é esse, é fazer ele diminuir o ritmo, tendo que gastar então, beleza. Tempo pra parar. Você vira HK e, cara, você coloca o jetpack no máximo, assim, tipo, puxa o lightsaber, mas nisso o Sif... ele pega assim, ele vê que você vai escapar pelo vidro do espaço, então ele puxa o lightsaber assim e joga. Que babaca! No meio do ar ele abre e lá vai. Nossa. Eu faço o quê? Esquiva? Reza. É. Digamos que essa é a última chance que você tem, você vai rolar uma defesa ativa aí. Uma defesa ativa. Ele não tem que rolar? Ele vai rolar. Agora. Puta que pariu. Aí fudeu. Foi bom te conhecer. Puta! 5 e 4 e foi 18. Você tem quanto físico? Eu tenho 2. Caralho. Dois, né? Você tá acelerando, cara... sim. Ah, ah, okay. Tá. Não, é porque eu... Tá, beleza. Não, ok. É, eu tô com 2. Você tava acelerando com tudo, assim, no que você ouve aquele barulho vindo de trás.
E, cara, a hora que você olha, assim, aquela lightsaber, ela faz uma, meio que uma curva, assim. Ela pega justo no seu jetpack. Na hora que ela encosta no seu jetpack... BUM! Caralho. Não! Um teste de físico, HK. Tadinho do HK. O cara tão pra cima. Rola um teste de físico. Opa. Deixa eu ver, tá, vai ser... Mas é o foi físico... Foi o suficiente. Fiz um físico normal ali. É, é bom, com 5 ficou 15. Ok. Beleza. O jetpack explode nas suas costas. Isso te joga pra frente. O que te joga pra frente te... Cara, te arrebenta no, na parede do vidro, assim, do espaço. Mas e meu lightsaber? Não dá pra eu cravar ele no vidro e tipo, tentar abrir minha... Usar você como perdeu a consciência, impulso? A hora que você soltou o lightsaber, ele é... Não, consciência? Mas eu sou um droide, porra. Sim. Eu sou um droide. Perdeu o controle. Por que que eu fiz esse teste de físico? Porque senão você ia explodir em pedacinhos. Seu ah, corpo okay. Inteiro. Tá. Mas você tá. Cai assim. O Sif, ele, cara, ele... Ele deita no chão, assim, tipo, com os joelhos, assim. Ele dá aquela apagada, assim, puf, no chão. E você também tá apagado. A gente tem que salvar eles, Zoin. É que eu vou tentar. Eu tô dentro da nave, eu não consigo operar a nave, né? É, então, agora é o seguinte, Giza. Você vai voltando, então, pro hangar. A hora que você abre as portas do elevador, né? Deixa eu trocar um pouco a música aqui. Posso pedir pra tirar esse negócio de turno? Tá me irritando. Ok, eu tiro. Um negócio branco ali, sem utilidade. Pode dar um duplo clique, aí ele minimiza também, que nem o outro se arrasta pro ladinho. Ah, é verdade, você já me ensinou isso. Uhum. É, esse hangar, né? É. Ok. Você volta pro hangar, Gizan, e o que você vê é o seguinte. A hora que você abre as portas do elevador, assim, tá rolando aquela chuva de blasters pra tudo quanto é lado, assim. Exatamente. Vamos, Tofi! Ah, são dá os... Desconto aí, ó! São os Bounty Hunters lá, os... Exato. A hora que você olha, assim, tá rolando aquela chuva, assim. Você olha pro lado das naves... E tá o Rodin ali, mais os três outros capangas dele, assim, tacando metralhador, assim, de um lado, né? Os colegas dele saindo, assim, tipo, dando a volta ali, enquanto eles dão um fogo de supressão em cima das tropas Sith que estão tentando alcançar eles, né? Como o HK tinha dado comando pras as tropas correram lá com tudo. Eles estão ligando as naves. A última ordem que eu dei pra tripulação. Né? Tá rolando um combate completo no hangar. Nossa, seu cargueiro tá inteiro. Tá. Mas ele tá tomando ele tiro. Ele tá tomando, tá ótimo. Que merda. E é isso aí. Não tem, tá tem como eu ir me escondendo atrás das coisas pra chegar, tentar chegar na nave? Dá pra você tentar desviar. A nave tem tiro. A nave tem uma arma. Sim. Tá. Eu queria tentar, tipo, Adam Jensen, assim, indo por trás de caixinhas, dando corridinha atrás de outra caixinha, outra caixinha e subir na nave. Okay. É possível? Não, Adam Jensen. Tá, que como é que... Faz total sentido. Aí para, aí ele gira assim, da outra. É, exatamente. Usa habilidade física de furtividade. Furtividade. Tem algum modificador? Camuflagem, disfarce, reflexos rápidos? Não. Ah, vá! Reflexo rápido! Não. E custou 5 essa merda, você não vai me deixar usar? Não. Taco! Nada, não.
mano. Não deu? Eu morri! Ah, desgraça! Puta, tirou um em um, caralho. Ah, eu tirei um em um, tá escondido aqui. Ele foi no banheiro, na verdade, ele mandou aqui a mesa. Agora que eu vi, tava em cima. Tá, gente, foi bom jogar com vocês, foi uma honra. Puta que pariu. Dá aquela virada, assim, né? Tipo, dá aquela... Tentar dar aquela disfarçada, assim, sair e tal, virar. A hora que você encosta numa das caixas, assim, ela cai, assim, no meio do combate. Brrr, eu fui embora, eu não ouvi o que você falou. Hã? Ah, você foi embora? Então, peraí. Eu fui embora. Fica assim, gruda assim, nossa, encosta numa das caixas. Você encosta numa das caixas, assim, grandes, você aciona uma alavanca, assim, sem querer. Ah, o negócio começa a cair, assim. Cara, de repente, assim, tipo... É aquele negócio, assim, todo mundo para. Tipo, até os troopers, assim, meio que param de atirar, assim, porque as caixas caíram na frente, assim, de onde os caras estavam, assim. Você tá no meio de todo mundo. Tá virando os trapalhões, né? Isso aqui. Demais. Uhum. Eu tô no meio de todo mundo. Exatamente. Alguém tem algo contra mim? O Rodian, fala. Não. Atire nela! Quê? Puta que pariu. Ah, pelo menos você tem uns troopers aí a seu favor, né? É que tipo de coisa caiu favor em cima de mim? Nada caiu em cima de você, mas você deu uma batida na alavanca, assim, era como se tivesse uns containers, assim, empilhados, e aquilo caiu no frame, na frente, assim, do hangar, assim, deslizando, assim. E aquilo chamou a atenção de todo mundo. Você tem algum cover com aquilo ali, mas... Mas a galera, pelo menos os mercenários, eles perderam a visão das tropas lá de trás, assim. Enquanto os outros mercenários estão atirando ali e saindo, assim. O Rodian só vira na sua cara, assim, atira nela! Esse cara é muito folgado. Mestre, só tinha que mudar... Tinha que mudar essa música, né? Tinha que ser aquela... Dos Trapalhões, né? Essa música é tema dos Trapalhões, cara. Deu até tchau aqui, já. Pô, tá vindo tão bem, cara. Ai, cara, que bosta. Tá vindo tão bem, cara. Eu quero tentar ir pro lado dos troopers, que eu tô com roupa do Império. Ok, não, tudo bem. Você pode pular, mas aí a gente vai ter que abrir uma coisinha aqui que chama Turn Order. Vixe, mãe. Só porque eu até eu mandei fechar. Fiquei irritado. Deixa eu ver. Acho que não vou conseguir rolar aqui, mas quanto que vai dar mesmo? Dá 4 mais destreza, 12. Você tem 12. 17. Hã? 17. Lembra? 17, não? É, aquele número outro lá, aquele... Vou rolar pra você, calma lá. Na verdade, é fácil aqui. Ué? Ah. Desnecessário o mapa, achei mestre. Achei que o Borg estava do meu lado. Desnecessário, né? Desnecessário o mapa, mestre. Pô, não sei por que você criou o mapa pra, do hangar. Eu criei mapa, né? Pô. É, mapa do hangar, pra quê, cara? Deixa eu jogar esse cara aqui para trás. Ah, sim, obviamente. Ok. Ok. Seguinte, deixa eu espalhar a galera mais aqui. Qual é a minha assim nave? A sua é a do lado aqui, ó. Essa aqui. Ah, não dá pra eu dar um sprint pra lá. Deixa eu só arrumar algumas caixinhas aqui, que essa foi nova pra mim.
Qualquer coisa. Tá, pode ser essa daqui. É de papelão? Ah, não. Papelão não. Não, não. Papelão não rola. Papelão num cruzador? Me respeita. É Correios? Correios do Brasil. É, papelão, não. Papelão. Tá lá no, foi lá no mercadinho comprar os papelão. Que papelão, hein, mestre? Papelão? Papelão. Tá aí. No é o mínimo seguinte. Adamantium, no mínimo. Pra trás de você. Adamantium, mínimo. Pra trás de você ali tem a galera toda. Você derrubou daqui, assim. E a galera vai mirar toda em você. Obviamente. Puxa mais pra direita um pouquinho, mestre. Eu não tô conseguindo enquadrar aqui, porque as câmeras ficam na frente do mapa. Aonde? Dá um totozinho pra direita. Bota a Gizahan aqui, assim, por favor. Só pra ficar bom pra direção de arte. Okay. Isso, tá ótimo. Opa, aí vai sim. Pô. E também ela fica mais próximo da nave. Só pra... Ok. Não, é sério, porque eu tava ficando atrás da minha câmera aqui na tela. Ah, não, não, beleza, beleza. Certinho. A Gizahan tem 12. Tô perguntando ali se esse papelão é Friboi. É, ué. Veio diretamente do planeta Tony Ramos. Gizahan, você tem chance aí de pegar cover. Por favor, você né? Age primeiro. Aham. Uhum. Quero pegar. Eu tenho. Tá, eu vou andar pra cá. Ok. Então, beleza. Você dá aquela olhada pra trás assim. Apoio moral, assim? Os troopers estão mais preocupados em pegar os mercenários como prisioneiro. Ok? Tá. Dá uma. Putaria, maluquice. Hein? Tá, eu peguei cover e agora eu vou tomar chumbo na cara. Exato. Mas com esse cover aí é praticamente impossível eles irem até você. Daí o cara ele dá o comando assim: bom, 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 bom! Eles viram aqui então? Deixa eu só calcular certinho aqui. Esses dois aqui, eles têm mais ou menos uma vista de você. Os outros dois, eles esperam. Tá. Ok, esses dois vão te dar um tiro rápido. Porém, você tem... eles têm menos dois porque você tá numa... num cover. Só que você tem defesa... É, não é dano. Qual que é o seu defesa? Eu tenho reflexo rápido. Cadê meu reflexo rápido, Sofia? Eu acho que dá na sua esquiva. Não, acho que dá na sua esquiva. Você tem 17. Por favor. Você tem 17 defesa passiva. É bastante? É, quer dizer que eles só te acertam com 17 ou mais. Ah, entendi. Aí não preciso nem rolar. Não, não. Entendi, já é o número. Só te acertam com 17 ou mais, só que eles têm menos 2 no tiro deles ainda. Entendi. E essa arminha aí já... porcaria. Uhum. Deixa eu achar um aqui. Pode ser esse. Tá, os dois eles vão dar um tiro rápido, porque é a única coisa que vocês podem fazer. Um errou. Boa. Ah, boa. Eu me defendi, né? Ah, pô, peraí, não, não, não. Por que quando é com a Zekos é para, é pra tinha... ele, quando é para, é pro vô? É, por que que o dela tem que igualar e o meu tinha que superar? O AC. Qual que é a regra do AC? Não, a AC iguala, mas... teve uma AC hora iguala. Que igualou lá e você falou que não passou. Não passou porque você estava defendendo. Não era? Eu também tô defendendo. Não, eles estão atacando você. Ah, beleza. Ok. Não, mas tudo bem. Não, naquela hora o Sif tava atacando ele. Agora eles estão atacando você. Também. Nossa. Não foi a mesma coisa? Mas isso é a passiva, ela não tem esquiva, não é tiro, né?
Tiro. É tiro. Ela não tem ativa de tá. esquivar. Eu não entendi. Eu coloquei o menos 2. Coloquei o menos 2, sim. Foi, ó, dos dados foi 7, mais 7, 14, mais 2, mais 2, 15, mais, peraí, não, 16, daí mais 3, 17, não, tô calculando tudo errado. Não tinha um menos 2 aí, meu mestre? Eu coloquei, já tá na rolagem conta tá lá. Já tá na conta lá, é. Tá certo. Ah, tá. Então é isso. Tomei um tiro. Tomou um tiro. Tem nada um tiro que eu possa de 6. Não. Você tava tentando se esconder assim, você viu que eles estavam tentando ir pra cima de você. E o tiro vai. Cadê o diagrama aqui? Vai no braço. Ótimo. É que você tentou esconder o braço assim, você deu aquela viradinha assim. Tchum! Tomou um tiro no braço. Quanto é a sua proteção no braço? Me diga que é nula. Não, você tem tudo. 2. 2, então você toma 4 de dano. Tá Vou bom. Colocar aqui. Tá com 3 de físico. Graceira. Eu posso usar o Medpack agora? Hã? Eu posso usar o Medpack agora não, né? Dá tempo. Não. Bom, esses caras gastaram a ação deles. Esses caras aqui seguraram a ação Ótimo. Deles. Ah. Eu não tenho granada, né? Ah, não. Olha, você tem 10 de ação ainda. Eu vou deixar você usar alguma coisa. Você vai tirar de volta neles ou não? É que eu queria alguma coisa que desse dano em área. Eu não sei se tem granada. Não, eu tenho um detonador de concussão. A granada. Uma granada uma com granada detonador. Normal? Eu acho que é uma granada com detonador. Deixa eu dar uma olhada com certeza aqui. Como diria o... É uma granada com que você pode introduzir um sensor de aproximação, contador de tempo, por aí vai. Ou arremessar e explodir, pronto. É. Isso. Eu também tenho um gancho de elevação. Eu posso usar ele de alguma forma? Tem alguma coisa em cima pra eu dar uma de Batman? Não. Fazer que nem HK. Tchau, idiotas. Você pode. Não? Pode fazer isso. Mas aí é... Tchau, idiotas. Entendi. Entendeu? Tá, então eu quero jogar uma granada nesses dois aqui. Ok. Como diria o cara do HK, a granada é seu melhor amigo. Use ela muito. Então eu vou jogar granada neles aqui. Ok. Eu tenho quantas? Cadê aqui meu negócio? Você tem uma. Deixa eu ver. Não, Queixa. Duas. Duas, então tá. Vou jogar as duas de uma vez? Taca. Pode jogar uma agora. Tá bom. É, o que eu rolo? É... Você rola um teste de destreza. Alguma Ou força. Coisa ajuda? Se você tiver arremesso, sim. Não, não acho que eu tenho arremesso. Então nada te ajuda. Estreza. Aquela mesma regra. Mano. Tá, você acertou naqueles... Acertei Rola aqui. Um D16 aí. Acertei aqui, ó. Rola um D16. Tem que... Você falou que ia ser nesse primeiro aqui, né? É, dos dois, né? Uhum. É que tem a... Não, 4. D16. D16. Ah! A barra R, espaço D16. Não rola o dadinho, mas sai o resultado ali. Pra ver qual é a dispersão, porque deu no vermelho aqui, ó. Agora não adianta mais. É, por um, você não jogou ela na quina e voltou no seu pé, assim. Nossa. Tirou 1 e 2. Como assim? Depois eu tirei 16, não ajudou? Hã? Você tirou 16? Tirei 16 depois? 16. Tô aqui me achando. Aqui. Toda metida. Aqui,
É aqui. Ah, foi bom o tiro. Foi bom. Esse porque cara que dois... toma 4, o outro toma 2. Ninguém morreu? Porque eles têm de vida. 3. Não morreram. Os cara tomaram a granada na cara, eles vão ficar aí, mestre? Será que eles não... Não sei. Vão procurar cobertura? Não perder a perna, coisa talvez. Assim. Talvez. Perder a virilidade, talvez. Não saiu voando o blaster? Ah, e o mestre só ri, né? É, tem que rir, né? Choro é livre. Aí, ó. Tá. Cara, um deles toma, assim, pum, explode na cara dele, assim. E os dois vão rolar um teste físico. É isso aí, vou ficar ouvindo ocupado até amanhã. Certo. Esse cara de trás aqui... Qual? Caiu no chão. Menos um. Desmaiou. Não, ele não desmaiou. Ah, ele tá, foi tá, jogado tá. No chão. Caiu no chão, beleza. O outro ficou em pé. Os dois meio que foram arremessados pra cá, assim. Perdendo a mira. Certo. Tá. Os dois lá de trás. Um deles é meio que tá com uma arma tá. BD. E o outro, ele tá. Cara, ele tá mirando aqui porque ele sabe que você vai passar por aqui. E é justo o Rodian lá atrás. Quem que é o Rodian aqui? É esse cara aqui, ó. Tá. Tá na minha mira, rapaz. Raiva desse homem. Esse aqui que tem arma melee, né? Uhum, isso. Eu posso fazer alguma coisa ainda? Tem dois. Essa iniciativa é no turno, né? Não é no combate inteiro. Não, quero jogar outra granada aqui. Ok. Caraca, mas essa arma aqui com dois, você vai dar um overload. Você pode dar um overload, certo? Você vai ficar com menos 2 pra próxima rodada. Mas aí você joga a segunda granada. É porque se eu dou tiro, eu pego só um. Não adianta. Vantagem certo. Eu vou ter. A não sorte no dado é a mesma. Outra granada. Vamos lá. Os troopers não vão ajudar não, mestre? Cara, eles estão preocupados com o cara que tá escapando com a manada de mercenários atrás deles ali. Eu não posso nem pedir uma ajudinha. Que são esses caras aqui, é isso? O quê? Hã? Não, esses caras aí estavam preocupados em segurar as naves pra eles escaparem, ok? Tá. Não tá no mapa, então, o... Não tá no mapa, é como se estivesse ali pra cima da Gizahan. Beleza, okay? Beleza. Eu vou jogar outra granada, então, aqui neles. Ok. Destreza, né? Destreza. A gente agora vai. Melhorou. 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 Aonde? Qual que é o ponto que você jogou? Eu quero jogar no meio dos dois aqui, ó. Tem que ser um quadrado inteiro? Tem que escolher um quadrado. É. Aqui. Então, aqui, ó, nessa aqui. Esse aqui? É vai ver esse que já tá caído ali, que tá difícil. Com 16, amarelinho. Pode rolar um D6. D6? D6, aham. Opa! Não é D8? Não, acho que é D6. Ah, não, é D8, desculpa. É na área amarela, é D8, né? Vai de D8. 1 a 8. É. Sei lá, deu uma tiltada. Ah, vai! Tá pegou bom. Pegou aqui. Pegou aqui, pegou ó. Os dois. É, pegou aqui. Ai, que eu tirei um, achei que era ruim. Certo. Cadê? Eu tirei aquele aqui. Minha. Morreu. Yes! Esse daqui tomou 4 de dano. Morreu também, não. Pera aí, não. Tomou 2 de dano. Outro testezão físico pra cair. Testezão físico pra cair. Agora que eu tô vendo aqui que eu entendi o negócio. Really? Não, caiu. Mesmo assim, ele foi jogado pra um lado, assim. Bum, explodiu outra granada, assim. Esse cara que tá atrás aqui já tava caído. Dead. E o outro resistiu. Agora é o seguinte, Isa, eu vou somar então aqui, né? Seu atual agora é menos 2 da iniciativa. Você tem 10 aqui. Tá. O cara ali de trás somou o mais que ele tem ali, né?
ele ficou esperando a ação de vocês. E esse cara aqui, ele recuperou quanto? 6, 10. 10. Foi um milagre aqui. Você joga primeiro. Quer dizer, na verdade, ele, o cara lá de trás, ele joga primeiro. Deixa eu ver. Mas é o de trás, né? Sim. O Rodian fala assim: vamos! Ele dá um cutucão assim no cara de trás. Mate ela! Logo! Esse cara sai correndo assim. Ele dá um belo, um urro assim. E vai, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa, cara agressivo. Já saiu 17. A hora que você olha ali. É. Tá com 8 ainda. Não tá aparecendo minha barra de vida. Não? É que você tá em cima. Tá cabendo, é. Tá caindo fora do mapa. Deixa eu fazer, ó. Ah, não, pera. Tá ali, já puxei. Não, eu já dou um jeitinho aqui. Ué. Aí. Aí. Beleza. É o seguinte, ele chega perto de você com um 7 de iniciativa. Ele pode dar um golpe em você. É isso que ele vai dar. Tá bom. Só quanto físico? Vou calcular o golpe dele. Posso aceitar. Com 3, mas minha defesa é 17. Ele é um cara muito ágil. 6 mais 2. 16. Não passa, né, da sua passiva. Não, é 17, nem vem com essa. Não. Você dá aquela... Você vê Nossa aquele cara, senhora. Aquele brutamonte vindo, assim. E ele dá aquela... Ele pega essa... Meio que essa foice aí da mão, assim, cara. Ele joga, assim, tentando te acertar, assim. Eu tipo, só... Ele pega no metal da caixa, assim. Joga, assim. Você dá aquela baixada. Bum, faz um ventinho, assim, mas... Eu já sei acontecer. Ah, não é de jogar, né? Se fosse jogar, ia bater no outro ali, ele ia morrer. Não. Tá. Beleza. Estamos esse cara aqui, ele já dá uma volta aqui, tiver. 2, 3, 4, 5, 6. E perde um turno dele aqui pra se movimentar. E agora é o seguinte. Isa, é você. O que você faz? Eu tenho que fazer uma coisa com esse Brutamontes, né? Eu vou ser o último a morrer, é isso mesmo? Ele tá sem ações agora, não pode te... Te eliminar. Eu quero usar o meu mangual. Ele dá mais dano que a minha arma? A queima-roupa? Como é que é? Como é que eu sei disso? O quê? Mangual? Como é que eu sei qual que dá mais dano a queima-roupa, assim? Na ficha. Deixa eu ver. Então, me ajuda. Eu tô sabendo interpretar. O mangual, ele dá D2 mais 1 mais 3. Máximo de 5, mínimo de 4. A pistola blaster dá 6. Mínimo de 4, máximo de 6. Tá. Então só que assim, um o mangual, ele. 2 de dano ele passa direto. Pela proteção. Essa que é a vantagem do mangual. Vou pedir ajuda dos universitários aqui do chat. Mangual ou blaster? Cara, eu. Sei ou lá, dos eu universitários acho... do jogo. Não, acho que o Mangual dá mais, né, cara? Porque o Mangual... Porque o Mangual estuna também, né? É, tinha esse lance da eletricidade e tudo mais. Blaster é meio padrãozão. Se é pra morrer, vamos morrer com estilo, né? Não é assim que o HK fala? É isso aí. Blaster. Blaster todo mundo tem, pô. Mace, estunadora, raios sinistrésimos, só a Gisalan tem. O povo também tá pedindo mangual ali, então vamos lá. Mangual, galera. É no golpe, claro, né? Claro. Ok. Algum modificador? Sensacional. A ira, raiva, adrenalina, não? Não. Adrenalina, você tem? Calma lá. Não, eu tô falando adrenalina da pessoa, entendeu? Que tá ali no momento. Não. Não. Ai, meu Deus, é agora. O
Foi bem, foi bom, né? Foi bom, foi bom. Muito bom, gente, cara. Muito bom, muito bom. Mandou bem. Olha, esse cara caiu. Ai, eu tirei 6 e 4. Ah! Boa, Giza. Essa, Brutamonte da... Você quase ouve na sua orelha. Boa, filha de Ram. Você aproveita cheguei ali o movimento que você teve que fazer pra escapar do ataque dele, assim. Você dá aquela girada, assim. Pum, dá aquela porrada, assim, no pescoço. Você ouve o estralo, assim, da porrada do Mangual. E nisso, nesse mesmo momento, assim, o Mangual, ele meio que dá uma enrolada no pescoço dele, assim. E joga, assim. E ele cai no chão. Pum. Essa. Sem muita reação. Eu quero olhar agora pra cara do folgado ali. A cara que ele tá fazendo. Tá, é o seguinte, Giza. Pode fazer mais alguma coisa. Você tem dois pontos. Pode dar até um tiro rápido. É, eu quero dar um tiro nesse aqui, ó. Ok. Tiro rápido. Os caras não ficaram intimidados, não, mestre? Porque ela tá escondida atrás da caixa de papelão ali, tacando granada, dando mangual na cara, tipo... Caraca, tipo... Não, são mercenários treinados. Os caras, sim, tô vendo, tá caindo um após o outro ali. Eles estão explodindo um cruzador. Ela tá derrubando mercenários treinados com muita facilidade. Ai, meu Deus, eu tô só vendo que tá vindo confiança, vai vir mó merda agora esse tiro rápido. Vai, vamos ver. Larga o dedo, mete o seto dedo. Ah, tá largada, fudei mesmo. Mas deu pra ver quanto ele tinha sobre de vida? Sorte? Tem sorte? Tem. Eu tenho sorte? Tem. Quanto de sorte? Eu três de sorte. Tem que usar de uma vez? Sobe isso daí pra 16. Mas deixa eu ver, Mas o que aí, sobe? O ataque? Com esse tiro você acerta, calma lá. Com esse tiro você acerta ele. Eu dei 4 de dano. Quanto de vida ele tem? Aqui tem a defesa, né? Uhum, tem a defesa. Ele vai tomar esse tiro na perna. Ele toma 2 de dano, mas é o suficiente pra deitar ele. Tá. E caiu. Mas morreu ou não? Mas tá... Morreu? Aham. Uhum. É, tá inconsciente, mas, né? Bom. Agora sou eu e esse idiota aí que tá com a vida cheia. É. Foi a galera. Esse é o Rodian. Aham, uhum, por que eu fiquei com menos 2? Porque você gastou pra fazer o tiro rápido. Tiro 1 não era só 2? Não, tiro é 4. Tira 4. Você dá um overload aí e fica com menos 2. O que é esse TRTM aqui? Eu achei que era... Esse é o tiro rápido. Eu ia dar o tiro de qualquer jeito. Tem que tiro rápido a 2 ali. É 2 o quê? Na minha ficha. 2 de bônus. Ah, tá. Pera aí. O que você fez aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cara, ele vê assim, você dando tiro. Ele não perde tempo, ele vira aqui. Ele vai tentar te finalizar com um tiro rápido. Ai, errou. 13. E ele grita assim: você vai me pagar por ter estragado o plano! Vou tirar 10. Não quero ver. Ai, meu Deus. Vou tirar 10. Não! Nossa. Agora eu vou dar tchau mesmo. Valeu, Kika. Tchau, obrigado, Kika, por ter aceitado o convite de jogar. Valeu, Kika. Só é 4 de dano no peito. Sobrou pra mim. Milagre. Opa, faz dano no peito. Tá. Vem a absorção. Mas não tem armadura? É, tem absorção. Tchau, Kika. Tá com 1 de vida. Pronto, tirei a câmera da Kika. Vida? Tirei a câmera da Kika. Tchau, Kika. Tá com 1 de vida. Ah, voltou? Tá com 1 de vida. Porque pegou no peito e tem armadura, né? Sim. É. Nossa. É agora. Ele tá com 0. Agora é o golpe de glória, sei lá. E é o seguinte. Misericórdia. Porra, recuperação, meu. Você com 10, ele com 10, só que você age primeiro. E yeah, toma essa, folgado. Por ser overload, eu talvez faria ele atacar primeiro, mas tem uma chance aí de matar ele, vai. Tem 10. Eu ia até tua casa te pegar.
fosse em circunstâncias normais. Mas, né? Será que a Kika vai passar, vai ter a maldição do Azekos? O meu primeiro personagem de RPG morreu.